Olá, obscuros, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, vamos estar iniciando uma série aqui no canal, chamado Backruns, também traduzido como Portas dos Fundos. Vai ser uma série que iremos falar de todas as salas e todas as entidades. No entanto, estaremos aí deixando todos os créditos na descrição, certo? Então, peço que venham conhecer comigo essas entidades e todas as salas das Backruns. É isso, e aguardem em breve no canal Obscuros.